Vocês querem com muito ou qualquer emoção? Eles gostaram muito, muito mesmo. É uma nova abordagem. É algo completamente diferente de tudo que eles estão acostumados a fazer aqui no laboratório de informática. Eles aprenderam muitas noções de cartografia, noções de chuva. Porque a nuvem é a água que está suspensa no ar. Ele fez um ciclo da água, pegou uma garrafa com álcool, injetou pressão e fez uma nuvem. Gente, a criançada adorou. O foco é, de uma maneira bem lúdica, apresentá-los a diferentes ferramentas tecnológicas. Aplicativos de jogos, onde fala muito dos desastres ambientais, né? E estão todos motivados e honrados em receber esse projeto. E ressaltar a importância de obter cada vez mais dados relevantes para monitorar os riscos de desastres na nossa cidade. É isso aí, um abraço a todos.